bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a au pair. Na verdade, eu trouxe esse vídeo em 2018, 4 anos depois de ter feito o intercâmbio de au pair, pra falar pra vocês o que mudou desde a minha época. Eu sei que tem muita gente que ainda chega no canal por conta dos vídeos de au pair. Se você não sabe, eu fui au pair durante 1 ano e meio no Colorado. Tem mais de 50 vídeos numa playlist de au pair que eu vou deixar linkada aqui nos cards, com muita coisa, muita informação a respeito do intercâmbio. Algumas coisas são as mesmas, principalmente quando eu falo sobre a minha experiência, então nada mudou. Mas algumas outras coisas um pouco mais burocráticas ou então que tem a ver com as regras do programa e tal podem ter mudado um pouquinho, e é isso que eu vou trazer pra vocês hoje. Além disso, eu também perguntei lá no Instagram, nos stories, se vocês tinham alguma dúvida a respeito do programa, se tinha alguma coisa que vocês não encontraram nos vídeos, que vocês gostariam que eu respondesse. Então tem algumas perguntas que ao final do vídeo eu vou responder também, beleza? Bom, começando, o que é au pair, né? Se você caiu de paraquedas no meu canal depois de eu ter feito au pair, por conta das receitas ou por conta das minhas viagens ou outros intercâmbios que eu já fiz, eu quero te falar que o au pair também é um tipo de intercâmbio. Ele é oferecido pela maioria das agências de intercâmbio do Brasil. Tem um valor médio aí, mais ou menos, de 500 a 700 dólares, dependendo da agência, mas é meio que quase que tudo tabelado. É um dos intercâmbios mais baratos, assim, o custo-benefício dele é muito bom. E o au pair em si, a palavra, vem do francês e significa igual. Basicamente, o au pair é um dos intercâmbios mais antigos e é um intercâmbio cultural bem forte, porque você trabalha e vive com uma família do local, uma família nativa. O meu au pair foi nos Estados Unidos, mas tem au pair na Holanda, na Bélgica, enfim, em vários lugares, até na China, e eu não sei ao certo como funciona e como é a regra desses outros países, mas o vídeo de hoje é pra falar sobre o intercâmbio nos Estados Unidos. Como funciona? Então, eu fui pra ser au pair nos Estados Unidos e saber que eu iria ficar no mínimo 1 ano, porque é como se fosse um contrato de trabalho. Já que é um intercâmbio de trabalho, você vai, trabalha até 45 horas por semana cuidando dos filhos, das crianças, de uma host family. No caso da minha, é uma host family americana. E essa troca cultural é muito grande, porque eu ensinava português para as minhas kids, elas me ensinavam um pouco do inglês na época, eu aprendi várias coisas com elas, com os hosts, aprendi assim na marra, coisas que não estava habituada, não era do meu dia a dia. Foi uma experiência incrível e eu sempre falo que se você gosta de crianças, é perfeito começar com esse tipo de intercâmbio, porque eu tenho certeza que vocês vão curtir muito, querer fazer outro e outro e outro depois. Como eu falei, o au pair ele tem a duração mínima de 1 ano, porque é como se fosse um contrato de trabalho, ou seja, você vai ficar pelo menos 1 ano com aquela família, trabalhando pra ela 45 horas toda semana e recebendo um salário de 195,75 dólares toda semana. Lá é comum você receber o salário semanal, até os hosts, a maioria deles, a maioria das pessoas, trabalhadores em outras áreas e tal, também recebem semanalmente, o que é ótimo, porque você sempre tem uma graninha. E cara, é muito bom, porque você gasta muito pouco. Eu lembro que na época eu gastei, sei lá, 3 mil reais pra ir pro meu intercâmbio, e eu recebia 195 toda semana. Ao final, ao longo de 1 ano, dava 9 mil dólares. Então eu investi 3 mil reais e recebi 9 mil dólares ao longo de 1 ano. Claro que tudo gastei em viagem e roupinha na Forever 21, mas tudo bem. Só que pra fazer esse tipo de intercâmbio tem alguns pré-requisitos, não é assim tão fácil. A maioria das agências aceitam apenas mulheres, meninas de 18 a 26 anos. Tem algumas agências que aceitam au pairs meninos, até que tem alguns canais no YouTube que falam, né, canais de meninos falando sobre o processo do au pair masculino, mas eu ao certo não sei como funciona. Eu tenho um amigo que mora ainda em Nova York e é au pair, então eu sei que pode acontecer, mas eu não sei quais agências trabalham com esse tipo de programa. Mas existe, então se você é menino, não desista, vá atrás, vai procurar qual é a agência que funciona pra você. Mas nos Estados Unidos, diferentemente da Europa, que vai até 30 anos, você tem que ter até 26, entrar pelo menos no país com 26 anos pra começar o seu au pair. Se você entrar um dia antes de fazer 27 anos, perfeito, você pode ficar 1 ano lá com 27, não tem problema. Mas eu não sei porquê, as regras são bem claras e dizem que você tem que entrar nos Estados Unidos com 26 anos. Eu fui pra lá com 20, então eu fiquei 6 meses menor de idade, porque nos Estados Unidos a maioridade é com 21, e pra mim foi tranquilo, muita
muita gente pergunta se, ah, eu devo ir com menos de 21 ou não. O que eu acho importante é você ter consciência se você é maduro bastante para cuidar de crianças. Porque é um intercâmbio que exige experiência sua com crianças, então você pode fazer voluntariados, pode trabalhar em escolas. Eu, por ter morar numa cidade um pouco menor, eu consegui fazer voluntariados em hospitais, em grupos de escoteiro, em creches, coisas do tipo, sabe? Eu cuidava dos filhos das minhas vizinhas e, enfim, eu buscava experiência de toda forma pra provar que eu tinha essa experiência com criança. E mais um dos pré-requisitos é justamente isso: você tem que ter no mínimo 300 horas de experiência com criança, que não pode ser familiar. Ou seja, você ter um irmão mais novo não vai te gerar uma experiência, porque isso é um laço familiar. O que eles querem saber é se profissionalmente você já teve alguma experiência com criança. Você pode ser pedagoga, você pode ser, sei lá, professora numa escola de inglês, professora na igreja, isso tudo conta muito. E aí, pra você provar isso tudo, durante o seu application, que é uma série de documentos que você vai buscar, e durante o seu processo de intercâmbio, sua agência vai mostrar pra você o que você precisa. Então você preenche documentos desde as coisas mais simples, como nome, endereço e tal, até essas horas com assinatura dos pais das crianças, ou da diretora da escola, ou do responsável do lugar onde você cuida das crianças, pra realmente mostrar que você tem essa experiência. Tem uma série de documentos que agora eu não vou lembrar, que vocês precisam buscar enquanto estão fazendo o seu processo. Mas isso, fiquem tranquilas, que é só depois que você fecha o seu intercâmbio. Uma outra coisa também que é pré-requisito é ter segundo grau completo. Você não precisa necessariamente estar cursando uma faculdade. Quando eu fui, eu tranquei minha faculdade pra ir. Indiferente, se você fizer antes da faculdade, depois ou no meio, o importante é ter o segundo grau completo. Você também precisa ter carteira de motorista permanente, né, a carteira de motorista depois da provisória, e saber dirigir, porque nos Estados Unidos, na maioria dos lugares, as pessoas usam carro pra se locomover pra qualquer coisa. O negócio fica 5 minutos, você vai de carro, isso é muito comum lá. Então eu tinha que levar as minhas meninas, né, as minhas kids pro balé, eu tinha que levar pra escola e tal, isso tudo eu fazia de carro. Então dirigir na neve, novas regras de trânsito, você tem que estar preparada pra esse tipo de coisa, que é claro, com o tempo você vai aprendendo, mas é importante que você tenha uma carteira de motorista. Além disso, você também precisa ter o inglês pelo menos intermediário. Uma época atrás eles pediam básico, intermediário, mas agora é sério. Eu acho que é importante, e por experiência própria eu digo que você precisa ter o inglês bom para fazer o au pair. Porque você vai pro intercâmbio de trabalho, você precisa expor as suas dúvidas, as suas, suas opiniões a respeito de alguma coisa, e não ter esse poder de fala por não ter o idioma suficiente, não ter as palavras, o vocabulário suficiente, é muito frustrante. Eu falo por experiência própria. Eu fui pro intercâmbio com inglês bem pré-intermediário, assim, e no começo foi bem difícil pra mim. Eu pensei várias vezes, o que eu tô fazendo aqui e tal, eu tive que aprender as coisas na marra, me forcei mesmo a aprender o inglês, e eu acho que se eu tivesse ido com o inglês um pouco melhor, teria sido um pouco menos frustrante esse começo, sabe? De os hosts falarem comigo, a gente tá no jantar, eles quererem tomar uma taça de vinho, conversar depois do jantar, e realmente ter um tempo com eles, e eu ficava um pouco sem saber o que responder, ou as minhas respostas eram muito secas, muito curtas, não fluía, sabe? Então demorou um pouco pra que eu tivesse essa segurança de falar inglês e me sentir parte daquilo que eu tava vivendo. Algumas coisas que estão inclusas no programa que é interessante falar é que eu gastei, né? Paguei a agência pra fazer o intercâmbio, todos os processos e valores e despesas de visto, passaporte e tal, é com você também. Mas isso tudo na época, com o dólar a R$2, deu uns R$3.000. Agora deve dar uns 5, 6, não sei. Dependendo aí também de onde você mora, se for fácil ir até o consulado, porque eu tinha que pegar um ônibus ou um avião pra ir pra São Paulo tirar meu visto. Enfim, tem muito detalhe pra falar sobre o intercâmbio, mas além de ser barato, né, porque pensa, você vai pagar, sei lá, R$5.000 no intercâmbio de um ano, você recebe dos hosts a passagem de ida e volta, então você ganha isso, tá incluso no que eles pagam pra agência, porque assim como você paga um valor pra agência daqui, as famílias, para participarem desse programa, também pagam. Elas passam por testes psicológicos, a gente também passa, eles passam por
várias provinhas e testes mesmo para saber se eles estão aptos a receberem uma au pair, e a gente passa pelos mesmos testes para saber se a gente é apto a ser uma au pair. E aí, além da passagem tá inclusa, você também recebe uma bolsa de estudos de até $500 por ano. Então você pode estender o seu intercâmbio, você fica 12 meses no mínimo, e aí você pode ficar mais 6 meses, 9 meses ou 12 meses com a mesma família, ou você pode trocar de família. Também tem uns lances que, se você não gostar da família americana, se você foi e achou que era uma coisa e na verdade foi outra, você pode pedir pra sua coordenadora diária, que é uma pessoa que fica responsável por você lá na sua cidade onde você estiver morando, independente do estado que você estiver nos Estados Unidos, você pode pedir pra ela te trocar de família, e aí você fica online de novo no site, encontra outra família, pode se mudar tranquilamente. Então isso acontece com algumas meninas, comigo não aconteceu, eu estendi por mais 6 meses e ainda assim fiquei com a mesma família, porque eu era bem apegada às crianças e eu não queria mudar. Agora que eu citei o site, eu vou falar pra vocês que todo aquele application, aqueles documentos que você preenche, passa por testes, faz uma carta pra host family, pega as fotos, faz um vídeo e tal, isso tudo vai pra um site que eu costumo chamar de Facebook das au pairs, porque você tem a sua foto de perfil, você tem várias informações a respeito de você, fotos com crianças, um vídeo que você vai ter que fazer em inglês de até 2 ou 3 minutos, falando com a host family, falando com as pessoas que vão te entrevistar e tentando vender o seu peixe, né? Então, oi, eu sou a Michelle, eu moro em tal lugar, eu cuidei de tantas crianças, eu gosto de fazer isso, isso e isso. Então é importante que você seja simpática nessa hora pra realmente se vender pras famílias, porque aí é nesse site que as famílias vão procurar a sua au pair. E pense que tem au pair do mundo todo, então elas podem filtrar por nacionalidade ou por alguma informação específica. Enfim, é meio que aquele lance de afinidade mesmo, sabe? E aí a família vai buscando conforme o que eles desejam, e de repente seu perfil pode se encaixar ou não nessa família. E aí, quando essa família se interessa por você, ela pede pra fazer um Skype, um call, manda e-mail, e aí vocês podem trocar uma ideia, se ver, ver as crianças, entender como funcionaria o seu schedule, que é a sua programação de trabalho, quantas horas você trabalharia na semana. O máximo é 45, eu trabalhava 40, isso vai depender de cada família, do que eles precisam. Às vezes é, sei lá, 3 horas por dia, mas é todos os dias. E às vezes é 10 horas por dia, mas são 4 vezes na semana, como era o meu caso. Aí você tem 3 dias de folga. Enfim, isso pode mudar. É tipo assim, é você sentar, ver o que você quer e falar com a família e ver se o santo vai bater mesmo. A au pair também tem um final de semana livre por mês, tem um dia e meio na semana de folga, tem várias outras coisinhas que eu vou deixar num post no blog, vocês vão poder ver. E agora vamos um pouco pras perguntas, porque esse vídeo tá ficando longo e eu não queria que ficasse tão longo. A Tati Fer Foto perguntou: com quanto tempo de antecedência é bom procurar uma agência? Eu escolho o estado que eu vou ficar? Não, você não escolhe o estado que você vai ficar, porque como é a família que te escolhe, você vai pra onde ela morar. Mas independente, se vir uma família da Califórnia, de Nova York, e você gostar das duas, aí você pode escolher entre os dois estados pra morar. Mas é sempre a família que te escolhe, não que você coloca lá um filtro de "eu só quero morar na Califórnia". Não, você vai ficar online pros Estados Unidos inteiro. E a respeito de quanto tempo de antecedência é bom, eu falo 6 meses, porque esse processo todo de application, de fazer vídeo, conseguir as experiências com crianças e tal, demora um pouco, e é importante que você tenha isso em mente e se organize para pelo menos 6 meses antes do seu desejo de embarcar, você começa o seu processo de intercâmbio. Não quer dizer que com 6 meses você vai, porque às vezes pode demorar mais. Eu ganhei o match, fiquei online e ganhei o match em 4 dias, mas tem meninas que esperam 3 meses pela família perfeita, ou pela família, por alguma família aparecer no perfil. Tem gente que espera 2 meses, tem gente que espera 8 meses. Enfim, você fica online durante 1 ano nesse site, e é bom você, durante esse tempo, meio que se programar pra quando houver o match, você realmente vá e não tenha nada te impedido aqui no Brasil. A Jana Well perguntou: com quanto tempo é necessário para começar a planejar o intercâmbio financeiramente? Dependendo de quanto você ganha, né? Eu lembro que eu pedi a conta no meu trabalho, e a grana que eu recebi dessa saída foi suficiente para pagar o meu intercâmbio na época. Então a gente já falou um pouco sobre valores nesse vídeo. Eu acho que independente de quanto dinheiro você tem. A Magic Power perguntou: quem não tem experiência nenhuma com criança, tem chance de fazer o intercâmbio? Não. Se você não tem experiência com criança, se você não gosta de criança, não faça.
vai fazer outro intercâmbio, tem mais de, sei lá, 50 tipos de intercâmbio por aí, e eu acho que o au pair é justamente pra quem gosta de criança, pra quem gosta de passar tempo com criança, porque pensa, você vai ficar a maior parte do seu tempo nos Estados Unidos cuidando de criança. A Ari perguntou se tem como ser au pair com nível de inglês básico. A Laris Mendy também fez a mesma pergunta e é o que eu falei pra vocês se sentirem mais confortáveis e pra passar na prova de inglês que a agência exige quando você se preenche tudo pra fazer o intercâmbio, porque pra você ser au pair você também precisa passar por uma prova pra ver o seu nível de inglês, você tem que ter pelo menos o inglês intermediário. A Beatriz de Souza, ela perguntou como eu guardava dinheiro pras viagens e quando eu viajava. Então, se vocês não sabem, eu conheci, tive a oportunidade de conhecer 15 estados nos Estados Unidos, foi realmente incrível, assim, eu fazia muito road trip, como eu falei, eu tinha 3 dias de folga, então era muito tempo pra fazer as coisas, sabe? Então às vezes encontrava voos baratos, ia na sexta, voltava no domingo, enfim, conheci muitos lugares e foi porque eu viajava tanto justamente porque a minha família tinha essa disponibilidade, eu tinha amigas que tinham que trabalhar de segunda a sábado, um pouquinho todos os dias, e eu já trabalhava muito todos os dias pra folgar 3 dias, então depende de como você escolher aí a sua família, e eu guardava muita grana toda semana, porque pensa, você come com a família, eu tinha um quarto na família americana, eu tinha o meu banheiro, eu não precisava pagar por celular, eu não precisava pagar por carro pra me dirigir, eu só pagava o meu trem e eu só pagava as coisinhas que eu queria comprar, se eu queria comer alguma coisa diferente, ou se eu queria almoçar fora ou jantar fora com as minhas amigas, esse tipo de coisa, o resto é luz, água, internet, qualquer coisa é responsabilidade da família, então 195,75 por semana acaba sendo bastante quando você aproveita da sua casa, da host family. Mão de vaca que eu sou, guardava 150 dólares toda semana. E tinha semana que eu até guardava tudo, porque não é toda semana que a gente sai. Você acaba, tipo, não ficando tão deslumbrada por tanto tempo. Você acaba percebendo que ali vai ser a sua nova casa por pelo menos um ano. Então você acaba se acostumando com a rotina e tal. E as coisas não são mais tão mágicas com o passar do tempo. E aí tem final de semana que você não tá simplesmente a fim de sair, tem final de semana que você prefere fazer algo em casa com suas amigas, enfim, e aí eu guardava uma grana boa e gastava tudo em viagem. Bom, tem muitas outras coisas que eu posso falar sobre o au pair, mas eu já falei em outros vídeos, então se você quiser saber mais sobre esse intercâmbio que foi tão especial, foi tão importante pra mim, eu vou deixar todos os links aqui importantes de vídeos e tal na descrição. Não esquece de mandar esse vídeo pra alguém que você acha que se identificaria muito com esse intercâmbio, que tem todo o perfil pra fazer esse tipo de intercâmbio. Também não esquece de se inscrever no canal se você não tá inscrito, me fala aqui embaixo outros assuntos que você gostaria de saber e também fala aqui embaixo nos comentários alguma dúvida que você tem a respeito do au pair, que aí eu respondo e aí as outras pessoas conseguem ver esses comentários, ver as respostas e ir acompanhando e tendo mais informações a respeito. Um beijo enorme, não esquece de me seguir nas redes sociais, até o próximo vídeo e tchau! Me down again.